lá, galerinha. Tudo bem, é necessário essas brigas pra ficarmos bem. Maturidade. Vocês no vídeo de hoje, eu estou aqui para fazer textão da minha massinha no slime. Então já deixa o like, se inscreve no canal e bora lá pro vídeo. Eu estou fazendo esse vídeo super rápido para não faltar vídeo, porque eu já deixei esse vídeo no canal. Então tô gravando aqui bem rápido. Então bora lá, então já vai se inscrevendo no canal, deixando aquele like e explodindo o dedo no like, galera. Então bora lá. Então bora lá conversar. A minha slime não, a minha massinha é assim, ó. A minha amiga tá me mandando mensagem, então é isso. Não é assim não, tá? Assim, ó. Ela é verde. Ah. Ó. Ó. É tipo slime. Ah, cara, como você fez ela virar assim, ficar esticando assim, desse jeito que ela estica. Só que ela não estica desse jeito. Eu fiz ela normal, com farinha de trigo, sal, óleo, água, corante. Aí eu virei uma massinha, né, de cor verde. Eu queria que ela esticasse, tipo, igual os slime. Eu botei detergente. Gente, ajuda, ó, o meu detergente, aquele branco. Só que tinha um pouquinho de massinha aqui, não posso, um pouquinho verde, mas a gente releva. Então eu vou botar aqui agora pra vocês verem que funciona mesmo e é detergente. Gente, é detergente de verdade. Então bora lá. Então bora lá. Gente, minha amiga tá falando aqui, então se aparecer a gente releva. Mas quando eu for editar o vídeo, acho que não vai aparecer porque tá na minha câmera, eu não tô gravando na câmera. Se tivesse gravando a câmera, até que ia coisar. Ó. Tô vendo como se fosse de bolo com a minha amiga. Olha, gente, como é o detergente mesmo. Então, e a consistência dela é de uma butter slime. Gente, releva esse cabelo todo sabe? Porque a gente faz vídeo assim, né? Então, ela tem coisa de uma massa de VA com hidratante. Então, uma soft clay, né? Com hidratante. Com hidratante. Isso com hidratante, então aqui tá aparecendo e ela fica muito textura, a cor dela eu achei super coisa. Eu queria um verde água, mas ficou um verde assim, porque eu não tinha azul. Ah, ficou um verde. Ah, se eu quiser endurecer pra ficar de massinha mesmo, não ficar. É só botar farinha de trigo, aquela coisa. Ah, depois não dá pra mais transformar ela em slime de novo. Dá sim, gente. Você botar mais detergente. Então, essa é a dica pra vocês. Então, bora lá, né, gente? Bora lá. Então, eu gostei bem da textura. Então, esse foi o vídeo. O vídeo foi bem rapidinho, gente. Espera não pra deixar vídeo sem vídeo no canal. E eu também tô no TED. Por isso mesmo. Entendeu? Então, beijos!